Você ouve agora Palavra do Coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor e meu Deus, eu creio firmemente que estás aqui, que me vês, que me ouves. Adoro-te com profunda reverência. Peço-te perdão dos meus pecados e graça para fazer com fruto esse momento de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu anjo da guarda, intercedei por mim. Bendito seja Deus por essa segunda-feira. Eu quero acolher você com um baita sorriso no rosto, com o coração cheio de gratidão. O Senhor nos concede esta semana com tanta alegria, com tanta bênção. Iniciamos a semana ontem com o domingo. Hoje quero pedir que o Senhor te conceda muita força, muita alegria, muito entusiasmo e também muita fé. A nossa comunidade vive as segundas-feiras intercedendo pela obra Coração Fiel. É o dia que tem a Missa da Misericórdia, aqui no quintal do meu Senhor. Toda segunda-feira, para nós, missionários, é ocasião de intercedermos pelos consagrados, pelos da comunidade de vida de aliança, pelos fiéis oblatos, pelos amigos fiéis, por você, que é alvo da nossa missão, da nossa oração. Quero confiar também que você reza por nós. E aqueles que puderem também nos ajudem, porque estamos quase no final do mês de maio e a sua doação mantém esse sistema de comunicação. Nós não temos salário, você sabe disso. A nossa comunidade dedica todo o tempo, toda a nossa luta para levar o Evangelho. A sua ajuda é muito bem-vinda e é necessária para a sustentação da obra Coração Fiel. Temos que meditar sobre os efeitos da graça de Deus em nós. Você já parou para refletir sobre o efeito do fermento na massa? Quem já fez bolo, quem já lidou com alguma coisa que exija o processo de fermentação, sabe. Quem faz pão, quem faz bolo, né? Coloca ali aquele pó, aquela pequena quantidade, e aquilo faz com que a massa cresça. Pois bem, é como se esse pó fosse a graça santificante. Quando recebemos esta graça, a nossa natureza, embora tão limitada, mas aberta para Deus, inflama-se de amor, cresce. A nossa amizade com Deus se torna mais concreta. Este tesouro oculto, essa graça divina, está à disposição de todos os homens, de todos nós. Nós que estamos neste mundo, que inclusive rezamos isso na Salve Rainha, né? Neste mundo que é um vale de lágrimas. Nós que, embora tão necessitados de amigos, por vezes acabamos rodeados de pessoas que não são amigas. A palavra de Deus diz que quem encontra um amigo encontra um tesouro. Um amigo fiel é poderosa proteção. Muitas vezes precisamos desse socorro e é Deus o único socorro nesta hora. Esta amizade com Deus precisa crescer. E isso só é possível quando estamos na graça de Deus. O que é preciso fazer para permanecer na graça de Deus? Fugir do pecado. É o pecado que nos rouba toda a abertura que precisamos para receber a graça do Senhor. É por isso que a confissão é tão bem-vinda, é por isso que a penitência, a mortificação, é por isso que a oração nos abre as portas para essa realidade. Nessa segunda-feira, permita que Deus visite o seu coração de um jeito novo, te preencha, te faça compreender mais e mais como é bonito, como é maravilhoso viver na graça de Deus.
Ó meu Deus, eis que minha alma, quando estava em vossa graça, era vossa amiga, vossa filha, vossa esposa, o vosso templo. Mas depois perdeu tudo pelo pecado e tornou-se inimiga, escrava do inferno. Graças vos dou por me haverdes ainda dado tempo para reparar o mal que fiz, para reentrar em vossa graça e aumentá-la mais e mais. Ó bondade infinita, arrependo-me sobre todos os males de vos ter ofendido. Amo-vos sobre todas as coisas. Dignai-vos receber-me de novo em vossa amizade. Por piedade, não me desprezeis. Bem sei que merecia ser repelido de vós, mas Jesus Cristo merece por mim que me aceiteis de novo, visto estar arrependido em consideração do sacrifício que de si mesmo fez no Calvário. Venha o vosso reino. Meu Pai, é assim que vosso Filho me ensinou a chamar-vos. Meu Pai, vinde reinar no meu coração pela vossa graça. Fazei com que só vos sirva, que viva só para vós e que só vos ame. Numa palavra, fazei que, ocupando-me sempre com pensamentos santos, eu execute com palavras e obras o que é de vosso agrado divino. Peço esta graça também a vós, ó grande Mãe de Deus e minha Mãe, Maria. Dou-te graças, meu Deus, pelos bons propósitos, afetos e inspirações que me comunicastes nesta meditação. Peço-te ajuda para pô-los em prática. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu anjo da guarda, intercedei por mim. E que desça sobre você a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Você ouviu Palavra do Coração.